Bom, no geral, você tem que sempre pensar que você está trazendo líquido lá da extremidade até a região de virilha para drenar. Você pensando nisso, já vai melhorar muito. Então, nesse aqui, o que que a gente vai fazer agora? A gente vai deixar um pé para o outro e eu vou fazer esse trabalho. Aqui a gente está soltando lá aquelas faces de encontro entre glúteo e coxa. Ó, esse exercício aqui, que eu vou te passar agora, ele ajuda muito, Paulo. Eu sei que às vezes é um pouquinho difícil, que já tá bem barrigudinha, né? As mãos no solo, aí vai fazer assim, ó. Como que eu faço? Eu ponho bastante pressão na hora que eu tô indo à frente. Na hora que eu volto com a carga mais nas mãos. É como se eu quisesse modelar, mano. Vou lá. E retorno. Olá. Isso. Só que eu sei que para gestante às vezes é mais complicado. Como que a gente faz, ó, para ficar mais suave o exercício, não ficar tão difícil pelo mesmo resultado? Eu vou botar um pé no chão e vou fazer a drenagem aqui, ó. Ah, sim, dá para fazer. Entendeu? Mas é legal você perceber o outro. E quando você sai da gestação, aí você vai falar, nossa, agora é tranquilo fazer. E aí você vê, testa também essa variação que é tranquila, que ela é mais fácil de fazer. Então, é uma maneira que você tem, ó, de fortalecer braços. Você abre, se você conseguir subir mais altão, ó, o abdômen, suba. Que nem quem treina a vida inteira. E aí, durante a gestação, só continua a treinar, a gente faz aqui com os dois pés, levantando bem o teu quadril, o peito. Que você não está fazendo força no abdômen. Vamos trocar o lado. Mesma coisa, ó. Pega e empurra o chão. E eu vou lá. Esse eu faria também. Até o momento que você estiver indo para o hospital, dá para fazer. Ah, muito bem, ó. O que que a gente vai fazer? Nós, aqui, bem essa regiãozinha aqui das laterais, é onde aqui incha bastante, né? Então a gente vai fazer o seguinte: eu vou girar aqui, ó, e voltar. E eu giro e eu volto. E a gente vai fazer também quadril no solo, né? Nós vamos trocar a posição. Mesma coisa para o outro lado. E eu giro e volto. Fora da gestação, a gente vai fazer tirando o quadril do chão. Agora não, para não forçar, né? Abdômen. Isso é bom também, porque eu mal alcanço o meu tornozelo, na verdade. Então, né? Pois é. Ó, aí a gente volta para aquele primeiro lado. Então a gente tá fazendo os trabalhos de massagem. Por isso que o rolo é importante, tá? Ó, vou fazer aqui, você tá vendo? Eu tô assim, né? Eu trago o quadril bem pra mim, ó. Bem na direção da cabeça, aí eu afasto o quadril, ó. Tá vendo? Ó. Isso é muito bom, viu? As pessoas fazem muito esse trabalho que eu tô te dando agora por estética. É. Então você pressiona, ó, pressiona bem.
E eu não tô fazendo com você em joelho ou sentada, porque já começa a pressionar o abdômen nessa fase. Então, deitadinha assim é o melhor jeito mesmo. Dói, não dói, Paulo? Eu vou recortar só essa parte da massagem e vou te mandar para ficar mais fácil de você achar. Eu vou pôr toda a aula, mas aí eu vou recortar essa parte da massagem aqui, finalzinha, para você poder recuperar essa semana e fazer essa série. Ai, muito bem, a gente vai fazer a mesma coisa para o outro lado, ó. Botei lá e eu penso a mesma coisa, né? E além, ó, de eu estar fazendo estímulo, né? No retorno venoso, soltando faces, eu também estou alongando. Quando eu vou lá na frente, eu alongo essa estrutura lateral. Eu abro espaços. Dá um conforto fazer isso. Ó, então eu vou te mostrar o que a gente vai fazer. Todos esses são bem legais. Assim. Eu estava esperando o cadastro nas últimas semanas. Enquanto a gente podia treinar em outros decúbitos, a gente estava treinando. Ó, você está aqui, certo? Que nem a gente acabou de fazer. Estou aqui. Só que aí, quando eu for sentando, ó, vou sentando, o pé vai virando para mim também. Daí eu pego o pé. Ou pelo menos aproximo. E daí eu tenho que ir pressionando a perna e vou voltando. E vou lá, ó. E vem. E vou. E vem. E muito bem. A gente vai trocar a posição. Mesma coisa para o outro lado, né? Então, eu estou com a perna bem alongada lá, né? Bem descendo. Girando. Boa. E por isso que é bom que o rolo ele seja mais durinho, porque a eficiência do que você está fazendo aumenta bastante. Tá sentindo as pernas melhores agora? É melhor. É... Acho que até afinal. De fazer com você. Nossa, parece que a perna ficou tão leve. Ó, então eu tô aqui, certo? Agora, cuidado sempre com o joelho, tá, Paulo? Porque, ó, esse EVA meu, ele tem mais ou menos, um pouquinho menos de 1 centímetro, né? Então eu sempre falo, porque às vezes as pessoas esquecem disso. Então eu tô aqui, eu vou fazer esse trabalho, ó. Você deixa, né, o joelho bem para a lateral e a gente vai estimular a partir do joelho, ó. É um dos últimos exercícios de hoje. Vamos tentar baixar essa aula ainda hoje para você repetir, porque daqui para os dias aí do parto vai ser importante você tentar manter as pernas o mais drenadas possível, né?
importante para grávida. E aqui, ó, a gente faz uma semiflexãozinha, né? Então, é importante também. Nós vamos deixar os cotovelos assim no solo e eu vou fazer um círculo com o meu pé. A gente vai sentir que pega a musculatura, mas ele ajuda também nesse retorno venoso. Muito bem. Essa perna que você tinha acabado de fazer, eu só virei também na mesma perna, ó. A gente vai fazer isso aqui, ó. Vou deixar o olhinho perto do joelho. E daí eu escorrego ele aqui na lateral e retorno um pouquinho, ó. Eu tô abrindo, né? Região de virilhas. Deixa eu deixar ele um pouquinho de trás pra subir. Devagarzinho a gente vai voltando. A gente vai fazer a mesma coisa com a outra coxa, né? Eu deixo o pé fica um pouquinho acima assim do joelho. Ele fica um pouquinho acima do joelho. Ah, o outro joelho bem à frente, eu faço esse trabalho. Então, nós vamos deixar o cotovelo no sol e a gente faz o círculo. Ah, eu falei que eu vou abrir um espaço em São Paulo ano que vem, só de automassagem, que eu acho que é uma coisa que as pessoas mais amam, depois da massagem. A gente vai fazer aqui. E dá para fazer um trabalho de drenagem, massagem, que você também se exercite. Eu vou inventar um nome de massagem dinâmica. Olha, irmão, a gente... Você vai ser minha garota propaganda. Observa os espaços abrindo aí nos quadris agora. Aí tem um próximo que é assim, ó. A gente está aqui.
E ele vai trabalhar exatamente com a região de tornozelos que a gente sabe que fica bem inchadinha, né? Então, como que eu faço? Eu faço esse trabalho, posso afastar um pouquinho os joelhos, aí eu faço aqui, ó. E desfaço. A gente vai sentar um pouquinho nele, só para a gente soltar a face da área pélvica. A gente faz esse mesmo trabalho, esse círculo. A cada duas ou três vezes eu desfaço. Se te incomodar durante a semana, quando você for treinar, você pode pôr uma manta, porque às vezes fica tudo durinho, né? Mas essa área é importante a gente soltar. As pessoas não tem noção do quanto todas essas fibras se ligam no interior, quadris, né? Tudo é bem importante. Muito bom, Paula. A gente fez tudo. Maravilha. Que bom, Foi parabéns. ótimo essa. É, nos momentos aí, né? Na parte praticamente reta final, e a gente conseguiu fazer a aula, a gente fez exercícios de fortalecimento, mas a gente focou bastante hoje na drenagem, na soltura miofascial e aberturas de espaço. Obrigada. Fiquem em paz, a gente vai se falando. Obrigada. Tá bom, beijo. Um Tá. beijo. Tchau, tchau.